colega de síntico governo em diálogo social de passado da parte de ter uma perspectiva diferente de forma como se atender com um dolor de cabeça. Já esta tarde, o sindicato não STT, SIWA, SADA, UEA, SPA e CIMAR atopa com o primeiro-ministro e sua delegação. Na propósito, está para evitar qualquer medida. Nanto escolhe um acercamento diferente na subicaia e manifestar. Para sobre como organizador não sindical, nanto quer que não tenha espaço, mas para intranquilidade. Sindicato não quer repetir o tipo de cenário aqui, um viaja mais. A opta para quedar na certa distância de manifestação, mas não está quieta que tem preocupação para diferentes situações. O assunto de aumento de tarifa de corrente está preocupado o sindicato também. Mas o sindicato ST, por exemplo, está querendo não mexer descuidar informação sobre o funcionamento sano de empresa de maneira web, ora opone aumento de tarifa de corrente. Para nós é importante, para mim, que nós saímos para fora e grita contra aumento e para olhar e analisar a situação da maneira que deve ser. Para mim, que nós tomamos certa decisão que amanhã, logo por riba, a nossa companhia nacional, esta web, tem problema na sério, que ainda, se nós com exemplo, por exemplo, a Codela de Corsol com a AWE, tem uma situação roupa mais penosa que, por exemplo, se tem web, não tem bicicleta em route, ainda está. O de Candela, a minha santa, caminha e companhia de um próprio problema financeiro. Sindicato não com a cinta de um diálogo social de um passado com o membro do gabinete Eyman, está pedindo mais explicação de governo, não unicamente sobre o assunto de aumento de tarifa de corrente, sino sobre diferentes assuntos de índole general. Fora de momento que o governo não ratificar o pressuposto 2014, o governo vai ter um silêncio hermético, segundo a STT, e estava tão necessário tender de plano de gabinete. Qualquer manifesto que você faça está terminando na mesa. A nossa UACE para o bem-estar general de Aruba está muito importante que depois de qualquer manifesto, seja caminho da gente na mesa sair para fora e não duvidar de nosso manifesto, nós temos ponência, se o governo não dona e não traz claridade necessária. Então, a nossa ponência principal está lá, o governo não há, e certa informação que nós temos, o governo não há negociado com o Valero devidamente para o que se trata, é aumento de handling fee. Sindicato não, Baudi Quasimar, apresentou um documento de 4 páginas na primeira-ministra com preocupação general sobre a situação nacional e a manifestação recente. Tem hopi manifestação, tem hopi mal contento para o povo, tem hopi grupo talentando. Nós pensa que hopi de nanta seja ligado a um color, que um sindicato não por liga a sua mesma gente. E pensei também nós queda na distância, nós aguarda um rato para com calma e, in the meantime, nós a preparando nos manifesto e nos escolhe também para entregar de forma aqui, já que nos turpo reparar tem hopi tensão, que no momento que se como sindicato pode decidir, ok, lagami pedir meu membro não cana junto comigo, mas também há outro grupo não que está aproveitando a situação e fazer algo negativo de jeito que nós não está querendo estar no seu lugar, ou que não mais, ou que nós temos que pôr para, ao contrário, calma a situação, direita a situação e solucionar bem com a solução e ter certa ideia também de nosso manifesto. É membro de diretiva de CIMAR, está sentindo que o governo acapta a intenção de sindicato não e não mensagem. Mita quere turma esta prioridade. Denha manifesta nossa trece dilante preocupação que nós temos, costa general, que minota quere um time este vai repetir, nossa trece dilante que tem ponto que nós pedimos para o governo pôr atenção para evitar que também mais medida, busca solução. Sinta com nós, nós pedimos também para nós papéis sobre o contexto de diálogo social, como se cambia a roupa e nós exigimos para nós começar com esse como primeiro ponto. O que está o diálogo social? O que está o motivo para sinta na mesa? Como nós estamos handling? E já não nós estamos voltando para adiante. Giovanni Müller, Notícia Buenoci.